Essa é uma questão de potência elétrica. Vamos lá. O Brasil vive uma crise hídrica que também tem trazido consequências na área de energia. Um estudante do ensino médio resolveu dar sua contribuição de economia, usando para isso conceitos que ele aprendeu nas aulas de física. Ele convence sua mãe a tomar banho com a chave do chuveiro na posição verão e diminuir o tempo de banho para 5 minutos em vez de 15. Sua alegação baseou-se no seguinte argumento: se a chave do chuveiro estiver na posição inverno, potência 6.000 watts, o gasto será muito maior do que com a chave na posição verão, potência 3.600 watts. Bom, potência do chuveiro, inverno 6.000, verão 3.600. Antes tomava-se banho no inverno, agora é a nova proposta, tomar com a chave no verão. Antes gastava-se 15 minutos e agora a proposta é gastar 5 minutos. Aí ele pergunta: a economia por banho em quilowatt-hora apresentada pelo estudante para sua mãe foi de? Bom, ele quer saber qual é a economia, quanto eles vão economizar em quilowatt-hora. Então ele te fez uma pergunta de energia. Essa é uma unidade de energia, está em quilowatt-hora. Era importante você lembrar que K não é uma unidade, é um número. É, quilowatt-hora é a mesma coisa que 1.000 watt-hora. Ou 10 a 3 watt-hora. Então ele quer em quilowatt-hora essa economia. O que que deveríamos fazer? Lembrar da fórmula de energia, que é igual a potência vezes tempo. Você pode lembrar dessa fórmula, que energia é potência vezes tempo? Ou, caso você lembre dela assim, olha, potência igual a energia sobre tempo, não tem problema. Só você mandar o tempo multiplicando, porque queremos analisar a energia gasta. Bom, qual que era a sacada da questão? Você precisava reparar que tinha que transformar o tempo em horas. Para nós darmos a resposta em watt-hora, o nosso tempo tem que estar em hora. Então vamos lá. Uma hora tem 60 minutos. X tem 15 minutos. Multiplica cruzado, 60x igual a 15. Mandei o 60 dividindo por 15, 1. Por 15, 4. Então, 15 minutos corresponde a 1 quarto de hora. E 5 minutos. 1 hora, 60 minutos. X, 5 minutos. Multiplica cruzado. 60x igual a 5. Mandei o 60 dividindo. 5 por 60. Por 5, 1. Por 5, 12. Então, temos aqui 5 minutos corresponde a 1 sobre 12 horas. Beleza. Então vamos fazer o cálculo. Energia igual potência vezes tempo. Potência no estado inverno, 6.000 watts, vezes 1 quarto de hora. Corta 6.000 com 4, 1.500. Então a minha energia é de 1.500 watt-hora, que corresponde dizer, divide isso por 1.000, porque queremos em quilowatt-hora, lembrando que 1.000 watt-hora é 1 kWh, então eu vou dividir isso aqui por 1.000 e acharemos 1,5 kWh. Esse é o consumo de energia no verão. Desculpa, no inverno. Vamos calcular agora no verão. Energia é potência nesse tempo. Potência no verão, 3.600. Tempo em hora, 1 sobre 12. Corta 12 com 3.600. Dá 300. Então, energia, 300 watt-hora. Vamos dividir por 1.000 para transformar em kWh. 300 por 1.000, 0,3 kWh. Então, a minha economia será de quanto? Bom, antes nós gastávamos 1,5 kWh. Passamos a gastar 0,3 kWh.
Então, temos aí uma economia de 1,2 kWh. Essa é a nossa economia. Portanto, a resposta da nossa questão é letra C. É isso aí. Espero que você tenha entendido essa questão. Se te ajudou, dê um like no vídeo, se inscreva no canal. Se tiver um exercício que você quer ver a resolução e não tem no meu Instagram, Facebook ou canal do YouTube, manda para mim, eu vou resolver para você assistir. Valeu!